assim você é a noiva? A noiva sou eu. Ah, você é a noiva cadáver, né? Mentindo assim na cara dura. Só podia ser mãe de Jéssica mesmo. Não, né? Me achincalha, Ferdinando. Ah, que Fumade. Isso? Oi. Olha o que, que eu achei. Esse véu aqui foi na época que eu casei com o Finati Zil. Ai, maravilhosa noiva do Chuck, gente. Muito linda. Para de sonhar, tá, lindinha? Maravilhosa. Agora tira. Vou tirar nada. Isso daqui que eu vou usar pra ser a noiva. Noiva? Como assim, gente? Tem alguma coisa errada aqui, tá? Nós três, então, tiramos o quê? A noiva? Gente, pra saber, eu posso saber que gritaria é essa, por favor, gente? Olha só, uma noiva linda como eu, a cara da Lady Diane. Eu preciso de paz em casa pra descansar, que isso? Olha aqui, você não encosta no Kevinho, tá? Que ele é meu. E isso também vale pra vocês duas. Vocês estão despertando o pior que tem em mim, viado. Vocês me aguardem, hein, caraca. Eu vou provar pra vocês e depois vou lá dentro provar pra essa tacada. Ah. Que eu tô certa que meu papel tá aqui, ó. Chego tá nervosa, ó. É? Aqui, ó. O meu tá aqui também, tá aqui, meu bem. Aqui, ó. Aqui, ó. Noiva. Então, truco. Noiva. Truco eu. Noiva eu. Também. Eu quero saber quem foi a ariranha que fez esses papéis. Que eu descobri quem foi a vaca que fez isso, eu vou dar 7 tapas na cara com ripa. Vai dar 7 tapas na cara com ripa em você mesma? Foi você que fez, né, minha nega? Mas sabe por quê? Porque vocês querem falar na minha cabeça. Aí era pra eu escrever mãe da noiva, irmã da noiva, prima da noiva, sobrinha da noiva. Eu escrevi tudo noiva, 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 noiva. E agora, como é que a gente vai resolver isso? Ô... Oh. Oh, oh, nossa senhora, que isso, que produção! Gostou? Nossa, tá bonita demais, que isso, gente? Vai ter mais de um casamento aqui na roça e eu não tô sabendo, né? É, não, é, vai ter um casamento só. Só que a Terezinha se atrapalhou na hora do sorteio e agora você tem 4 noivas. Peraí, gente, 4 noivas não é um pouquinho demais aqui pro Kevinho, não? Eu também acho, bebê. Eu acho que então deveria ficar só nós dois, não é verdade? Larga de ser ridícula! Você acha que ele vai querer você tendo Terezão com mexilhão delícia? Eu, hein? A Raia batendo palma pra ele de 2 em 2 minutos? Ah, para! Eu vou ser a noiva dele, tá? Que é isso? Você espiou ou tiroteio? Que é isso? Não! São os garotos lá na laje testando os fogos de artifício pro meu casamento com o Kevin. Ah, os fogos. Ah, oh, gente, eu até me casaria com vocês três, mas em um outro dia, num outro momento, sabe o que é? Hoje tudo que eu preciso é conseguir sobreviver a esses fogos de artifício. Peraí, Kevin. Ai, meu Deus. Tá vendo o que vocês fizeram? Ele ficou apavorado com tanta noiva, né? Ah. Vocês não, vocês, linda, olha só. Eu sou uma pessoa humana. Então vou fazer o seguinte. Eu vou casar com o Kevin e vocês vão ser as madrinhas. É, meu amor, eu vou tentar acalmar os ânimos do pessoal lá dentro, tá? E você... Ah, fica à vontade. Mas como fica à vontade, gente? Mas que povo mais sem educação? Larga a gente sozinha, assim, na sala. Não oferece nenhuma água pra visita, nada, nem um cafezinho. Se nem se tem gás, meu Deus, eu preciso estar também. Assim bem que eu tô acostumada a ficar, né, nessa casa tão à vontade, nessa casa sozinha. Nem uma bebidinha pra gente disfarçar, ver todo mundo mais bonito, né? Uma bebidinha junina! Não acredito o que temos aqui, meu Deus, o que é isso? Pau na coxa! Ui! Faz tanto tempo que eu não sei o que é um pau na coxa que eu nem lembro mais, gente! Olha isso, né? Isso aqui é o quê? Calcinha de nylon, cavadíssima! A gente entrega até o que não fez, não é? Olha só, gente! Ai, não acredito, gente! Periquita acesa! Ai, meu número! É meu número! Eu vou acender essa periquita, ninguém me segura hoje!